que aí, Carlos? Mas que tipo de nome é Carlos? Foi você quem esqueceu de perguntar o nome dele pro Tony. Carlos. Quantas pessoas estão aí? Quero dizer, vagalumes. Precisa de muita gente para as coisas funcionarem. Você acha que tem outras pessoas da minha idade? Não sei. Vou dar uma olhada. É, não quero que ele fuja. Eu volto logo. Que alguém fez um improviso aqui. Thank you.
sei, eu tava pensando... eu gostaria de ser astronauta. De verdade? É. Você pode imaginar estar lá em cima sozinho? Não seria legal? Só tô dizendo. Vai, para trás. Vou ficar com Carlos. Odeio esse menino.
acho que esse lugar tá bom. Ótimo. Pra trás.